Exato, vamos a mais um Refletindo com GRP. Quando aparece um período difícil nas nossas vidas, onde as emoções estão confusas e o futuro se torna algo muito mais distante e incerto, é hora de recordar a enorme quantidade de obstáculos já superados e como nem todos eles foram tão difíceis assim. Geralmente somos forçados a tomar decisões, umas mais fáceis, quase que instintivas, e outras mais arriscadas, onde a escolha tem que ser muito bem pensada. Essas alternativas mais dispendiosas não devem ser tratadas como o fim do mundo, meus amores e amoras, e sim como uma montanha um pouco mais alta que a anterior, que já foi escalada. Temos que ter em mente que o tempo não para quando estamos passando por algum problema. E enquanto continuamos a adiar uma reflexão, consequentemente, estaremos adiando muito mais a solução. Devemos pensar como mais um obstáculo que se deve ser ultrapassado, como todos os outros que já foram superados. Hoje teremos um relato impressionante, onde o nosso escrito se surpreendeu por duas vezes com um fato inusitado relacionado a um lobisomem. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito Rominho Silva. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2015, no interior do Tocantins. GRP, na época do relato, eu trabalhava à noite e ia e vinha do meu serviço de bike. Eu passava por uma área de mata. Só que essa área de mata ao qual eu passava não era na estrada de terra, e sim beirando o asfalto. E justo nesse pedaço, o meu pneu furou. Eu tive que empurrar a minha bike. Eram 11 horas da noite, aquele pedaço estava deserto. E do nada surgiu uma Belina prata. O cara parou a Belina e perguntou para mim se eu precisava de ajuda. Eu disse para ele que o pneu da minha bike tinha furado, mas logo eu chegaria no meu bairro. O cabra se mostrou muito solícito e começou a conversar comigo. E após conversar muito comigo, me disse: coloca a sua bike no porta-mala, eu te levo até o seu bairro. Eu achei o cabra tão gente boa, GRP, que decidi aceitar a ajuda dele. Quando eu abri o porta-mala, eu percebi que ele tinha razão. Ele tinha me dito que o banco do porta-mala estava deitado e que eu iria conseguir colocar a minha bike ali. Claro, ela ia ficar um pouquinho com o pneu para fora, mas segundo o cabra, que dizia se chamar Mário, era só eu entrar no carro e segurar a minha bike através do pneu, e com certeza ela não iria cair. Quando eu peguei a bike GRP para colocar na Belina, do nada o cabra acelerou. E eu fiquei sem entender nada. Eu só vi que ele abaixou os vidros e gritou: o bicho! Olha o bicho! Eu olhei e vi um bicho horrendo saindo de dentro da mata. Aquilo era enorme, tinha uns 2 metros de altura, pelos marrons, olhos vermelhos feito fogo, garras gigantescas e a face era algo inimaginável. Aquilo deu um uivo pavoroso e correu atrás do carro. Eu estático estava e estático fiquei. Olhei nas minhas calças para ver se eu não estava cagado. Eu não tinha outra escolha a não ser continuar caminhando. Pense que eu estava com o toba na mão, com muito medo de encontrar aquele bicho novamente, mas o que que eu ia fazer, GRP?
Quando cheguei em casa sem o toba, dei graças a Deus por estar vivo e contei para minha esposa o fato ocorrido comigo. A minha esposa na hora disse para mim: não vá mais de bike, vá trabalhar de carro. Eu, com medo que fiquei, resolvi acatar os conselhos da minha esposa e ir trabalhar de carro. No dia seguinte, na hora do lanche, saímos para fora da firma GRP. Veja bem, sempre tínhamos uma pausa para o lanchinho. Então, os funcionários saíam para fora da firma, pois tinha um pátio bem em frente à firma, aonde a gente podia ficar para fazer o lanchinho tranquilamente. Quando o sinal da firma tocava, a gente entrava e continuava trabalhando. Esse lanchinho duraria 1h30. Do nada, um andarilho se aproximou de mim e falou: o senhor já bebeu o seu Guaraná? Eu gostaria de pegar a latinha. Eu virei para ele e falei: sim, meu amigo, pode levar a latinha. E ó, tem um lanchinho aqui que sobrou. Aí eu não comi tudo o lanche que a minha esposa fez. Tá muito gostoso, pois ela tem uma mão maravilhosa para fazer lanches. E eu nem toquei no lanche. Se você quiser, pode levar. O andarilho me agradeceu e disse para mim: sabe por que eu ajudei o senhor ontem à noite? Eu virei para ele e falei: você me ajudou ontem à noite? Hã? Quando foi que o senhor me ajudou? Aí ele me disse: ontem à noite. Ontem à noite seu pneu não furou? Aí eu disse: sim, o pneu da minha bike furou. Aí aquele andarilho continuou: e não tinha um cara com uma belina que parou para oferecer ajuda para o senhor? Eu, pasmo, falei: sim, teve sim. Mas como o senhor sabe disso? Aí aquele andarilho me disse: aquele cabra é um sociopata. Ele pega pessoas na estrada e mata as pessoas. E ninguém sabe quem é ele. Tô atrás dele faz um tempinho, pois ele matou um amigo meu. E ontem ele conseguiu escapar. Mas logo, logo, eu matarei, eliminando ele da face da terra. Se você tivesse entrado naquele carro, seria a última coisa que você faria, meu amigo. Eu, extasinado, GRP, nem sabia o que falar para o andarilho. E ele continuou: eu apareci e corri atrás dele, deixando você tranquilo. Sendo assim, salvei sua vida. Muito cuidado, meu amigo, tem gente ruim que anda por aí, viu? Hoje eu vi que você veio de carro, fez muito bem. Venha sempre de carro e não confie em ninguém. Tem muito lobo em pele de cordeiro por aí. E esses lobos não são lobisomens, não. Dizendo isso, o cabra foi-se embora. E eu fiquei chocado. O cara, que era andarilho, que sempre estava nas imediações da firma, era uma pessoa muito boa, GRP, tratava todos bem. Era a pessoa que virava bicho e me salvou da morte. E outra, GRP, como assim aquele cara da Belina era um sociopata, um matador? Meu Deus do céu, parecia até que a minha alma tinha saído do corpo. Quando eu contei para minha esposa, ela surtou. GRP, um sociopata assassino é uma coisa muito séria. Depois desse dia, nunca mais eu vi aquele cara da Belina, graças a Deus. E o andarilho também desapareceu. Mas eu agradeço a Deus e ao andarilho por eu ainda estar vivo. Tem canídeos do bem sim, GRP. Eu sou a prova viva que canídeos do bem existem. Nem todos são do mal. Que Deus abençoe esse lobisomem que me salvou. Eu não tenho palavras para pagar o bem que ele me fez. Agradeço a você por narrar meu relato, GRP. Pedi o sigilo sim a você e eu agradeço por você me conceder o sigilo. Que Deus abençoe infinitamente os seus escritos e escritas e abençoe você também, diva das bolas de pelos. Fiquem com Deus, Robinho Silva. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistrans, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Robinho Silva, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um resto de treva, beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês
a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa. E eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixa o curtir like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial a vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Você, Os Mistérios da Escuridão, da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desejar a vocês gratidão. Estreva salve carinhoso aos membros do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Fernando Aparecido da Silva, Marcos Souza e Ivete Fagundes. Estreva salve também para Ailton Caminho, Santo Cris, Shirley Zafalon, Ulisses Geira de Melo, Clarisa Medeiros, Maria do Socorro Silva, Maria Joana de Paula, Simone Cristina Mukoyama, Elizabeth Mino, Cássia Marina, Chad Kate Rape, Miriam Aparecida da Silva, Alair Moraes, Ângela Muniz Xavier, Maria Galbo, Newton Franzon, Carlos de Curitiba, Mega José Mauro, Carmen Gandolfi, Silvana Santos Vieira, Flávio Júnior, Silmara Santos, o Alisson 45, P. Silva, Brenda Lilian Correia, Andréia Lima, Maria Sanches, Conceição Badaro, Minas Gerais, Eliette Soares, Ivete Fagundes, Francineide Souza, Éder Teles, Joana Pendonça, Joanete Rocha, Maria Bezair Santana, Marilúcia da Silva Nogueira, Solzinho Souza, Edilaine Paulino, Sam Hunter, muito irada, Luísio Júnior, Alair Moraes, Gleison Rodrigues, Ruth das Chagas. Bora dar uma força no canal da minha amiga Ruth das Chagas, pessoal. Felipe Carvalho, Roseli Maria, Ana Cláudia de São Gonçalo, Rio de Janeiro, o grupo da Anarquia Bruxística Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Motoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do Music Cake, Elias André e seu filho lindo Elson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória, Itauã,
Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, da Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Canjo, do seu filho lindo, Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda. Cici das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O Hash Treva Salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar o Hash Treva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.